A Bela falou que a Twitch tá bugada hoje. Nossa, ai, ai. Eu fiz. Quem que é esse cara? Você tá no Discord, Vini? Perguntando só porque se você estiver, eu te ponho como sub lá. Não, não desmaiei na hora não, mano. Ele tá falando comigo. It just stared at you for a moment, then threw itself down the abyss. It said it would make preparations. I don't like the sound of that. Ah, não, só pra pegar. Se você quiser aparecer lá, aí me diz o seu nick que eu te coloco. Se você quiser, claro. Pronto, tá. Ah, nossa, nunca vamos chegar lá. Looks like we're closing in on the ocean floor. Good, not sure the climber could take it much longer. Okay, so this is the Omega Sector. It's about an acre of the abyssal plan used by Pathos 2. I expect we'll have to do some walking before we reach town. You haven't been here before? A gente sempre tem que andar nesse jogo, né? The Omega has been here. We're following all footsteps, Kat. When I had footsteps. You could still be down here somewhere, technically. Don't remind me, freaks me out. Alright, let's head for town and find that arc. Então, o que eu tô pensando é... Eles vão mandar essa arca pro espaço, tá. Ok, é o plano. Só que essa arca, ela tem, tipo, algum tipo de inteligência artificial que, sei lá, se desvie de asteroides, por exemplo, porque nem a gente consegue... É questão do futuro, né? Mas, tipo, mano, se veio um asteroide do nada, acabou a arca e todo mundo morre. E, tipo, eles não vão envelhecer, eles não têm como ter filhos. Eles só vão ficar vivendo pra sempre. Tipo, eu não sei o quanto disso é uma ideia, tipo, que faz sentido na minha cabeça, sabe? Porque, tipo, eles não vão viver, eles só vão continuar vivos. Não faz muito sentido pra mim. Antes, no começo do jogo, eu tava fazendo, mas agora eu perdi um pouco essa... Pensando agora. Vini... Beleza, ok. Ah, ok, não, mas só se você quiser mesmo. Daí, se você quiser entrar, eu te ponho como sub, senão... Julia Dow. Catherine. Fazendo a arca. Mas então, é isso, mano. Não faz muito sentido, sabe? Tipo, eles só vão... Eu não sei, é estranho, né? É um conceito de vida tipo de robô mesmo, assim. Só que eles não são robôs, eles são pessoas. Eu acho que com o tempo, não vai dar boa isso. Tipo, as pessoas vão enjoar de estar lá na arca. Gravando muito. Putz, não tá, não tem como diminuir a qualidade hoje? Às vezes não tem. A maioria das vezes não tem. Vamos. Beleza. Depois eu te ponho como sabe. Eu tô sem lanterna? Não, não. Hoje tem o quê? Ah, não. Aqui é de onde eu vim. Pera, o quê? Tem que vir. Não, pera. Eu dei a volta. Ah, não, velho. Ah, não, mano. Hoje tem? Ah, tá. Agora entendi o que que hoje tem. Dá pra diminuir se quiser. Abismo. Nada. Tá bom. Beleza. E aqui? Nada também. Nossa, tá muito ruim a visão, né? Por causa da pressão, que loucura. Parece que eu tô sem óculos. É assim que eu vejo. Mentira, eu vejo pior que isso ainda. Eu nem entendi o que o cara quer fazer os preparativos, mano. Eu não gostei disso. Correndo mesmo. Foda-se. Puta que pariu. Acho que tá acabando o jogo, né? Deve estar no final já. Olha, mano, vento no fundo do mar. Eu sei que não é vento, tá? Mas... Seria engraçado se fosse.
Blue vai pra tal. Tá. Eu tô indo pro Blue ou pro vermelho? Eu não sei agora. Não, pra cá. Inventário. Tá, coisas. Registro missões. Tubarão. Lula gigante. Desconhecido. Que é o bicho que eu vi, eu acho, né? Maníacas ia atacando qualquer coisa. Ah, mas é claro, né? É claro que elas vão atacar qualquer coisa. É óbvio, né? Quando elas não fariam isso? Eu tenho que ir aqui? Tem um negócio verde ali. Sei lá se eu tô indo pro lado certo. Tô só indo. Acho que sim. Acho que isso daqui era pra ser azul e é verde. É azul isso, né? Acho que é, sei lá, mano. Só sei que tem um bicho que quer atacar tudo que vê. Podia ter uns barquinhos, sei lá, né? Não dá pra ver nada. Pera aí, mano. Ai! Ai, ai! Que porra! Eu não sei se eu tô indo no lugar certo. Eu vou correr. De onde eu vim? Eu tenho com certeza que sim. Mano, sei lá, não podia ter um método mais eficiente de chegar em algum lugar? Por favor, que a gente tenha chegado e que eu não tenha andado de círculos, por favor. Eu não quero mais essa atacada por piranhas. Acho que a gente chegou, né? Deve ter chegado. É, não, definitivamente não veio daqui, a gente não veio daqui. Eu espero. É, salvou, boa, tá. Progresso. Sem energia, como sempre, né? Quando que a gente tem energia? Não sei se eu preciso me curar, acho que não. Acho que eu tô bem de vida. Nossa, não dá pra ouvir nada. Quer dizer, dá pra ouvir muita coisa. Não entendi o que isso fez. Tal, can you hear this? Anyone there? This is Tal. Who is this? This is Ian Peterson of Theta calling. Então, I got a team with me, and we're about half a kilometer from Tau. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. Instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critter should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Tal, keep the doors unlocked. We're coming in. Certo. Tempestade? É, realmente, uma tempestade. Mas é estranho chamar de tempestade algo que tá no fundo do mar, né? Ali que eu vim. Vou ficar perto da luz, mano. Eu ouvi o homem. Bonitinho o símbolo do tal. É pra eu ir com ele? Acho que sim, né? Eu vou com ele, mano. Eu não consegui, não tive tempo suficiente de pensar. Eu tô indo com o bicho, mano. Com o robô. Fudeu. Para com essa porra.
Mano, ele tá indo muito rápido. Eu sou muito lenta. Eu tô com medo de perder ele de vista. Mano, o que ele tá fazendo? Ele tá andando em círculos. Gente, eu tô com medo, eu não vou mentir, eu tô com medo de verdade. Porra, velho, por que que ele tá fazendo isso? Ele tá me deixando muito confusa. Eu não vou saber voltar. Se eu me perdi, eu não vou saber voltar. Luzinha verde. Mano, não dá pra ver porra nenhuma. Tô aqui, eu tô aqui, eu tô aqui, eu tô aqui. Peraí que eu tenho que ir. Ai, que susto! É uma aranha! Esteja fazendo o caminho certo. Olha quanta aranha, que horror, mano. São aranhas de verdade. É aranha mesmo, não é nem caranguejo. Tá ficando apertado, viu? Ah, não. Voltamos pra tempestade. Ah, não, mano. Não dá pra ver nada. Nossa. Mano, essa parte tá horrível. Fudeu. Mano, que caralho tá acontecendo aqui? É o fundo do mar, meu Deus. Mano, é ele! É ele, é ele! Eu tô com muito medo. Para com essa porra, velho. Eu não aguento mais. Nossa, essa porta é horrível. Nossa, que horror. Nossa, se eu fosse esse cara, eu já teria desistido, assim. Já foi. Eu já teria sentado e chorado, entendeu? Porque... Nossa, não. Não. Podia salvar, né? Vou pelo cantinho. Chegamos, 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 chegamos. Boa. Chegamos então. Amém. Não sei se é bom, na verdade, porque o cara tá vindo, né? Nossa, eu fiquei muito tensa. Meu olho ficou muito aberto. Tá doendo meu olho. Ai, a visão. Como eu senti saudade de ver. Travou tudo. Travou tudo. Ai, vai. Ah.
Agora mais 3 horas de gameplay. Never been happier to be inside. Let's find the Ark. Você não pode falar essas coisas porque depois você se arrepende, entendeu? Pera, não, o que, que tem aqui? Por que, que salvou aqui? Vamos ver o que tem aqui primeiro. Ativo tal. Sei lá, não entendi nada. Ah. Eita porra. Mano, tem um cara aqui. É aquele cara, eu acho, né? Mas por que ele subiu tudo e voltou? Eita. Welcome to Tau. What's left of it? Are you guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit. They all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh, God. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega space gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Tá. Eu vou engatinhando, que vocês já sabem. Já sabe o que tem pra ver. Tá curado, eu tô bem. É que onde eu tô? Tá, nossa, mas tem muito lugar pra ir, velho. É muito. Eita, o menino tô quebrado. Tá, ok, vamos lá. Mano, onde é que eu tô indo? Meu Deus do céu. Medo. Ah, não, mano. Eu não vou olhar pra trás. Já tô com meu dedo aqui no control. Se precisar correr, dessa vez eu tenho coração pra isso. Mano. Não sei se eu tô indo no lugar certo. Onde é que eu tenho que ir, porra? Ah, fodeu. Eu não tenho cérebro pra isso. Mano, não tem coração que aguente esse jogo. É um lugar próspero, um lugar próspero. Ele vai me pegar. Ele vai me pegar. Ele vai me pegar. Ele vai me pegar. Prepara, gente. Ele vai me pegar. Anyone there? Not the mood to talk to robots. No offense. Mas eu não sou um robô, eu sou uma pessoa. Mano, ele tá camperando aqui do meu lado, que filho da puta!
Ele tá aqui ou ele tá aqui? Eu não sei. Ah, fudeu, daí é complicado, né? Aí complica, aí complica. Eu não consigo apertar o botão, eu não consigo, eu não consigo, eu não consigo, eu não consigo. Mano, por que ele tá fazendo isso comigo? O que eu fiz pra merecer isso? Eu voltei tudo. Olha que filho da puta. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. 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 Aqui, ó, vem. Aqui, ó. Vem cá. Ah, ele veio. Tô abrindo tudo, mano. Morri. Ai, ai. Droga. Ah! Eu não sei onde eu tô, eu não faço ideia. Ai, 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 esse é o cara mais chato até agora, mano. Esse monstro aí. Ele fica... Ele correndo. Ele vai correndinho. Eu não vou. Eu vou. Eu vou. Eu não vou ficar pra olhar o que aconteceu. Tem que achar a mina da enfermaria, velho. Ah, fechei a porta. Beleza. Meu Deus. Por favor, que eu esteja indo fazendo progresso. Eu não quero mais ver aquele monstro. Salvou, pelo menos salvou. Se eu morrer, eu tô safe. Minha visão tá meio turva. Eu vou usar o sugador aqui. Eu não sei se eu vou usar. Cadê a moça? Enfermaria, ela tava. Johan, storage. Ai! Para, para, para. Precisa parar o quê, mano? Eu não sei onde tá a enfermaria. Eu vou aqui primeiro. Aqui parece que tem menos coisa. É, tem muita coisa. E aqui? Tem muita coisa também. Ah, banheiro vai ter pouca coisa, 100%. Beleza, pronto. Viu o banheiro. Precisamos ir pra onde, moço? Onde é que você quer que eu vá? Eu vou, eu vou. Eu vou descer, eu vou nadar. Eu vou nadar. Ele não quer que eu fique explorando. Então tá bom. É aqui que eu tinha que vir? Eu quebrei o jogo. Ah, não. Nossa, minha visão tá horrorosa. Não, não, não. Mostra o monitor. Oh, porra, mostra. Nenhuma carga? Tá, acho que eu não posso fazer isso daqui ainda, então, não. Anexar o quê? Eu? Eu sou a carga? Tá, acho que não é pra vir aqui ainda, não.
Não entendi. O cara ficou enchendo o saco falando a gente tem que ir, mas ele não falou onde eu tenho que ir. Aí eu vou adivinhar como. Quem vai engolir tudo? Infirmary? É isso daqui, será? Atendo sem enfermaria. Se escreve com E, mas... sei lá, né? Ih, tá trancado. É a mina. A mina ela não quer que eu entre. Ele não vai parar, tá? Mas eu tenho que descobrir onde eu tenho que ir antes, entendeu? Senão eu não vou. Eu vou adivinhar como. Eu não sei onde eu tenho que ir. Onde você quer que eu vá? Se você falar onde eu tenho que ir, eu vou. Eu não sei onde ele quer que eu vá. De verdade. Aqui. Transmissão. Offline? Não, não, não. Tem que ser o que tá online. Tá. Tem ninguém aqui. Daqui a pouco ele vai ficar puto, ele vai bater em mim. Vocês vão ficar vendo, mano. Ali é de onde eu vim, né? Trancado. Eu não sei onde eu vou. Ele não falou pra onde eu vou. Por que ele não me falou onde é que eu tenho que ir? Será que tinha alguma coisa aqui embaixo que eu não sabia? Que eu não vi? Porque não parecia ter nada. Eles querem que eu ponha alguma coisa ali pra eu poder ir. Eu acho que é aqui que eu tenho que vir, porque aqui o cara não briga comigo, mas... mano, eu não tenho o que fazer aqui. Eu sou a carga. Bem que esse monstro aí podia me falar o que eu tenho que fazer, né? Porque eu não sei. Eu entrei tudo já, né? Aqui tá trancado. Aqui é só um quarto normal. Aqui é outro quarto. O que tem aqui? Nada. Pessoas mortas, tá? Ok. Normal. Ô, louco, que horror. Eu queria que ele me falasse onde eu tenho que ir, de verdade. É, aqui não tem, aqui eu já acabou pra mim aqui. Vou até fechar, porque eu sei que não é pra eu vir aqui. Ligar alguma coisa? Não sei. Será que eu vou tentar ligar pras caras? Vou tentar ligar pra todo mundo, velho. Upson. Gente, esse jogo, né?
Alguém vai ver de novo. Alguém vai ter que ver de novo, mano. Eu vou ter que ver de novo. Eu vou ver. Nossa, eu não gosto de ficar presa. Vou acender a luz. Não gosto, mano. É muito difícil. Aqui, aí, tá. Aqui, que é isso daqui? Tá. Aqui onde o cara me tentou me matar. Tô no final já. Aqui eu... Tá, aqui é descendo pra cá. Nossa, tô bem no final. Aqui é dentro. Aqui já é... Não, aqui não tá dentro ainda não. Nossa, eu tô no final final, mas... Porra, eu tô preso. Como é que ela fez isso? Onde é que ele tá? Calma aí, calma aí, calma aí. Eu tô vendo, eu tô vendo. Olha isso. Ah não, esse aqui é quando o monstro tava atrás. Tô indo de 5 em 5, porque senão eu não vou achar. O cara é muito pro player. Aqui onde eu tô. Não. Mano, o cara, ele... Sei lá o que ele fez. Ele conseguiu falar com a mina. Na enfermaria. A enfermaria pra ele tá aberta. Não. Não sei. Can't we do anything for him? If we had a gun. Tá, como é que ele fez isso? Calma aí, que eu tô vendo, tô tentando ver. Aqui é onde a gente tá. Dispatch. É pra ligar pra alguém? Ah, eu acho que eu já sei. Eu fiz merda. Acho que já sei o que eu fiz. De errado. Só que eu não quero pular. É, aham, isso mesmo. É, eu esqueci de ver. Eu esqueci de ver. Eu não vejo, eu sou cega. É aqui, mano. Tem que voltar. Oi! O que você perdeu? Eu tô presa. Não sei em que momento você parou. Eu sei que eu sempre tô presa. Pera, mas eu não tenho essa. Ah, tá. Então não tenho a senha só pra aquilo, mas pra esse daqui eu tenho. Eu vou precisar levantar, eu te entendo. Eu tô indo pro final, tô no finalzão mesmo, sério. Tá acabando muito. Sei lá, falta, sei lá, uma hora, no máximo, contando que eu vou ficar presa. Eu gosto, assim. Olha ela, é ela. You're different. Are you human? Sarah Lindwall. Payload technician at your service. Eu gosto. Eu não sou fã, mas eu gosto. Eu não sei, é uma mina que eu falei com ela por rádio e ela falou, eu não quero falar com robôs. Perdi muito pelo jeito. Most of them are up on the plateau. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant. Oi, Dani, tudo bem? The ruins of Lambda, the abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And, I'm the only living person you've met? Sim. You mean I'm the last living human on the planet? Sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Station Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn what it is. Now what do you want with it? Take it to the gun at Phi. Launch it into space. That was the plan, all right. I
been guarding it ever since we brought it back to Tau. I just couldn't bring myself to let go. To tell you the truth, I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Risa. Go ahead. Take it. Tem que confiar, né? Thank you. Ah, essa é a Arca! Do anything for you? Mulher Estranha? É, ela é o último humano do planeta. You could kill me. Good one. Eu vou matar, mano. Ela quer que eu mate, eu vou matar. Tchau. Would you stay with me, please? Eu fico. Deixa eu pegar a Arca. They're counting on you. Tô ficando. Converse comigo. Quer conversar comigo? It won't be long now. Just... Tô ficando. Eu vou ficar. Se quer conversar também, a gente conversa. What a crazy thing this was. Life. Oi, Bella. Caralho, ela não tem 30 anos. Ela tá muito acabada. Mas ainda tinha uns 50. You ever been to Greenland? It's very beautiful. Well, at least when you get out of the city. Nanok is busy, and yes, there's like 12 Vamos ficar vindo ela falar, né, mano? É o último desejo da vida dela. It's a great place. Or rather, it was a great place. Before the comet ended it all. Ah, é isso que eu tenho que deixar lá no diving. I prefer it this way. Que o cometa destruiu tudo? I liked Pathos. Liked my colleagues. Ian, Nick, Jasper, even Catherine. A Catherine ela é legal, mano, mas ela é meio pistola. People thought she was weird because she was quiet, but she was cool. Nossa, esse suporte de vida aí? Tô aqui, pô. I'm here, sir. Don't let him die, okay? Send them out there. Vamos. Posso? Morreu? Tá pitando ainda, moça. Agora foi. Vamos lá, mano. Nossa, tá pesado, viu? No way I can climb a ladder while carrying the ark like this. É óbvio, né? É óbvio. Como poderia? Tá bom, desculpa. Desculpa ter sido grossa. Vamos lá, mano. Vamos zerar essa porra. Pronto. Ah, tá. Não, dive. Fico até a última. Fiquei, mano. Ela pediu, né? Pronto. Vai, dive room. Pronto. Tem. Ela pediu, eu fiquei. Ô, louco, Bella. Quanto que eu sei lá, o... Gastou. Esse bot me odiava. Teve que dar um tempo pra ele lembrar, pra ele perceber o quanto você é legal. Aí agora a gente vem aqui anexar primeiro. 5.000, não tô mais vida louca. E agora a gente mostra. E agora a gente vai. Por que você tá triste? Mas pode tudo me odeia. Vai contando, Bella. Eu falo, o spot já fica pistola. O meu spot tá mais de boa. No começo que eu era meio puto. Tá,
Tá, e agora? E agora, mano? Quebrou a máquina. Tá vendo minha mão? Mano, quebrou a máquina. Eita. Ah! Eu nem sei o que eu fiz. Que raul. Vai abrir uma gavinha, Zavão. Não dá voadora quando eu falo. Não, os bots daqui são de boa, mano. Eles são legais. Ah, eu tô quebrando? Agora que eu entendi. Eu não tô acreditando, velho. Molhou tudo a arca, mano. Eu vou defender a Sarta com a minha vida. Eu ia ficar preso aqui. Vou trocar nick novamente ainda. Não sei quando trocar, vou te avisar. Beleza, tá bom. Aí eu transfiro os pontos de volta. E as horas. Dani Sambot. Nossa, você tá indo muito rápido. Olha ele lá longe, ele foi sem mim, ele foi. Ele só foi, mano. Eu vou correr, mano, tá dando ruim aqui. Ele tá indo muito rápido. E eu não vejo nada. Tô míope. Esse é definitivo. Fudeu, né? E agora? Tem como eu sair pelos laterais? Mas como? Eu preciso achar um jeito de sair, eu tô presa. Definitivamente não é voltando tudo. Calma aí, mano. Vamos ver. Vamos ver melhor, mano. O cara ficou pistola comigo. Aqui. Aqui, porra. Nossa, que apertado. Eu adoro como esse cara, ele confia que os túneis vão levar ele pra onde ele tem que ir, né? Porque... as chances disso dar certo na vida real... só ia ficar andando pra sempre. Nunca ia chegar no lugar. Tipo, tudo feito do jeitinho, né? Que é pra ser. E agora? Onde é que eu vou? Eu espero que eu esteja indo pro lado certo. Eu tô tentando seguir esses tubos aqui. Eu nem sei se, tipo, esses tubos estão me levando pra onde tem que ir. Eu só tô indo. Com sorte a gente chega lá, velho. Mano, quem que é esse homem? Alpha. Foi quem que começou? Uau? Ah, não me diga que vai ter monstro. Tá acabando o jogo, meu Deus do céu. E vai ter monstro? Consigo abrir esse daqui também? Porra, o jogo é infinito, velho. Que bom que essas portas são leves.
conveniente. Se fosse Lara Croft, você escala montanhas, né? Pois é, né, mano? Ele não é Lara Croft. Não, não, jogo, acho que tem uma... Não, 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 não. Oh, oh. Você para com suas porra, mano. Oh! Oh, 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 mano. Já tô jogando há 16 horas. Há 16 horas eu não tô. Não, tá acabando já. Tá bem no final. Imagina. Oh, The Last of Us é mais ou menos isso, né? O 2. É por aí. Tá acabando, falta só mais 20 horas. Mano, é, definitivamente o UOL começou aqui, 100%. Sorte que eu sou o UOL, por isso que eu não posso passar por aqui sem problema. Tamo, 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 vamos lá, vamos lá. É, por que você não me fala? What? How? Enslaved proteins sloshing around your suit. It's the noose from which the wild will hang itself. What are you talking about? As soon as I came to an Omicron, I tried to tell them to make the toxin that would make the wild wither. But they didn't understand. They put it inside my cabinet. It was so infuriating. They needed to take it to Alpha, the fountainhead of the planet. She was going to take care of it, but the wild shrieked. They all died. You took the gel from the cabinet and made yourself into a venomous snake. You're saying this toxin inside of me can kill the wild altogether? You are the snake, Simon. Now strike at the heart. Por isso que ele ficou falando, pega o gel, pega o gel, pega o gel. Peguei o gel, mano. Então esse gel aqui, ele é um gel diferente. Como é que eu faço? Como é que eu faço isso? What the hell is that? The heart. It controls all the structure gel on Pathos 2. All you need to do is poison the imprint. And the heart will unwillingly spread it across Pathos 2. Killing it. Feed it, Simon. Push your arm into the heart. Perdi o braço. Perdi o braço. Perdi a mão. Gel? Seria álcool em gel. Mano, é a história do Corona, velho. A gente tá derrotando o Corona. Please, I did what you wanted. You did good, Simon. But you can't leave. The only way to make sure the wild stays dead is to destroy the only one who's immune to the new pattern. Don't worry. I'll make it quick. Oh god! Tô viva. Tô viva, mano. Não tô mais. Eu não sei onde tem que ir. Fudeu. Ah, eu tô presa. Deve ser aqui, deve ser aqui. Clica! Você ainda tem uma mão, moço. Mano, não dá pra ver nada. Tá horroroso. Aí, tamo indo, tamo indo, tamo indo. Acho que a gente faltou lá. Com sorte. Girou tudo. Meu Deus do céu. Dizer eu tava vivo? Eu nem sei, mano. Eu nem sei o que eu quis dizer. Eu só tô indo. Eu acho que não matou o UOL. Acho que o UOL tá vivo ainda. O UOL é imortal. Ou talvez os bichos não morram, só morra o UOL em si. Tá me dando uma carona! Ele tá me dando uma carona!
na gente. Ele é de bem. Ele é legal, ele é legal, ele é legal. Levanta, Simon. Ele é legal, mano. Ele tá me dando uma caroninha. Não consigo correr. Eu não consigo correr. Acho que eu perdi uma perna nessa brincadeira. Eu só quero botar a arca no lugar dela. Mandar a arca pro espaço. Ainda que, né? Que nem eu falei. Eu não vejo muito sentido nisso, mas... Não sei como funciona. Olha, é monstro de boa, mano. Monstro legal. Monstro de gente boa. Chegamos, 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 chegamos. Meu Deus do céu, mano. Eu já não tinha vindo aqui antes? Acho que não. Não sei. Espero que não. Por favor. Isso, obrigada pelo host, Dani. Muito obrigada. Talvez os monstros, eles não... Tipo, porque eles já foram alterados pelo UAU, então eles não vão... Sei lá. Morrer, eles vão continuar existindo. Só a criação de novos... Não sei como funciona. Travou tudo. Eu acho que não explicou como eles funcionam. Has to be fine, right? Por favor. Hope the Ark made it here in one piece. Espero que não tenha monstro, isso sim. Eita porra. Nossa. Nossa, eu fiquei muito confusa. Onde é que eu vim? Tá, eu vim dali, então tem que vir pra cá. Pelo amor de Deus. Acabou os monstros, né? Catherine. Chris, what the hell happened to your arm? Eu perdi, mano. It's complicated. I just need to know one thing. Ugh. I'll have both my arms in the Ark, right? Yes, of course. Are you okay, though? Can you do stuff? Yeah. Let's just get this over with. Did you find coisas the Ark? Coisas que exigem duas mãos, não, né? I kind of lost it on my way here on an automated tram thing headed to Phi. So it should be around somewhere. That's great. Let's go get it. Vamos, vamos. Posso pegar você? O que é pra fazer? Catherine? Alright, Fly is up and running. Did you find out what happened to the Ark team? Not really. For some reason, they didn't go through with the launch, so they took the Ark back to town. I hope everything's okay with the space gun. Yeah, I doubt I'll be able to repair one of those. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos aqui primeiro. Aqui é pra sair daqui? Pera aí, que é muito confuso esse jogo. Tá, vamos pra cá primeiro, então. Sem mais monstros, né? Ah, olha o jeito que eu desço. Ai, que triste. Eu perdi minha mãozinha, mano. Eu desço mais devagar. This feels like the longest day of my life. Has it just been one day? I have no idea. Our time together is a confusing patchwork of moments to me. Essa é a arca? What day? It's May 11th, 2104, 3:30 a.m. But I don't remember when we started. Nem eu. Devia ter prestado atenção nisso. Peguei uma... Ah, não. Eu vou deixar a bateria aqui. Não, não. Se eu peguei é porque eu tenho que levar ela. 100%. Eu conheço, eu conheço, eu conheço. You know, I woke up in my bed today. It just happens to have happened 100 years ago. Sounds like a riddle. I woke up in my bed today, 100 years ago. Who am I? Alguém. Who am I? Não posso? Não posso soltar isso daqui? Acho que não. Quando o jogo começa a ficar perto do fio, eu começo a ficar nervosa, sabe? Porque eu quero... Ah... Eu quero ir embora. Quero acabar logo, sabe? Tipo, meu Deus, eu preciso acabar. Not only is this the future, it's in the middle of a sink. Pois é. I know nothing of this time or what the world looks like. Arca.
Not much to brag about now. Before the comet, I guess it was okay. Yeah. Tô preso. Better not oversell it. Might change my mind about the Ark. You seriously not gonna tell me what happened to your arm? Mano, muita coisa, entendeu? Had to make a quick stop at Site Alpha to help kill the WoW. What? How? Why? Puta, como eu vou levar ela pra cima? Stop torturing the memory of humanity. Okay, let's just get back to work. O que eu faço com isso, Catherine? What will you do when you get into the Ark? What's the first thing? Make sure the Ark is safe, stabilize flight path, activate solar panels. Well, what's the first human thing you can do? Oh. Ah, tá. Watch the clouds roll by? Does that count? I'd say so. Eu tô indo pro lugar certo? Eu nem sei, mano. Ah, tô aqui, o foguete. Ó uma pessoa. Are you suggesting we keep it down here? Doesn't that defeat the whole purpose? Eternity among the stars, remember? The people inside the Ark won't know the difference. We can just keep it down here, and we don't have to risk the Ark being shot through 5,000 meters of broken barrel, and then pushed through another 100,000 meters of a dust-filled atmosphere. Will the casing stand all that pressure? Well, the odds aren't great. Catherine, say something. I don't care what you think. I'm launching it. No need to be like that. Let's just hang on to it for a while and think about it. We can launch it later. No, that wasn't the deal. We made it to save them. To launch it. Out there, it's hope. Down here, it's a fucking terrarium waiting to die with the rest of us. Come on, Catherine. It's not asking much. Let's just think about it before we risk the only hope humanity has to survive this hell. No, we launch it today. This is my project, my Ark. It's bigger than that. Don't you get it? It's not for you to decide. We're talking about the fate of mankind. Get away from the Ark! I'm taking it. No, you're not. I'm not gonna let you ruin this. Stop it! Guys, calm down. Get away from me! No! What the fuck did you do? It was an accident. Catherine, talk to me. Catherine. Ela nem morreu. Catherine. Did you say something? Ah, it's droga. You had an já respondo. What are you? Oh. You mean Catherine? Don't worry, it's better this way. É, o que aconteceu foi que caiu um asteroide aqui na Terra. Caiu. Puta da cidade que destruiu tudo. Aí eles tiveram que... As pessoas sobreviveram, os cientistas vieram pro fundo do oceano. Acho que trouxeram mais pessoas também. How did she die? E daí eles começaram a construir isso daqui. Ark, acho que a Arca veio bem depois, a Arca veio bem mais recente. They killed me? I'm sure it was an accident. They were just trying to stop you from launching. Então, o que eu faço agora? Carga detectada. Ah, tá. Mano, mas não sei se melhor que vai dar certo. How did they kill me? Catherine. I know I'm not as interesting, I just thought they trusted me. Is that it? I'm really not that familiar with guns of any size. Oh, here we go. All systems say go. Lock and load. Come back up and we'll head out to the gun. O que eu tenho que fazer? Did you have friends in Toronto, Simon? Real friends? There were some. Jesse, Sean, Kevin. Of course. I always wanted a friend. Like a real one. Someone you'd never hold back with. I'll be your friend. Oh, pity friendship? Now I feel even worse. Nossa, morri. É, o que eu tenho que fazer? Vou voltar lá pra... Ah, acho que eu tenho que voltar pra Catherine. Do you think the Ark will make it through the atmosphere in space? It almost doesn't matter anymore. We just need to try. If we burn, we burn. If we're lucky, we just gave humanity a new chance, a whole new era. With the Ark on Earth, maybe we have a few decades of power to keep it running. In space, we have thousands of years. Still, one hell of a gamble, though. Now what? Now we just need to get the shell into the gun and then, kaboom. Aren't you forgetting something? How are you gonna get us on board the Ark? Don't we need to make another scan? Oh, don't you worry. You don't operate something like the Omega Space Gun with your bare hands. You mean, it's a pilot seat?
Like back at Omicron? Yes, and we can use it to transfer you to the Ark while operating the gun. Two birds and all that. Now, take the Omnitool and plug it in next to the seat and I'll guide you through the final steps. Que assento? Essa estação tá bonitinha, né? Acho que o UOL nunca chegou aqui. Quer dizer, chegou, mas muito... Retiro o que disse. Mano, cadê essa cadeira? Não tô achando nenhuma cadeira. Fazer, velho? É, não é pra voltar. Me perdi já. Eu não ouvi o que ela falou, eu acho. É, ele tá aqui, eu tinha esquecido. Invade o banheiro, mano. Invade o banheiro, uau. O vaso, mano? Aqui? Ah! Sempre dá merda quando a gente faz isso, eu tô com medo. Eu não sei que eu só confio que a gente matou o Al mesmo. Eu não sei se eu confio nisso. Not after this is over. Right. Have a seat. Vou sentar. Vamos lá. Ali é o foguete? Eu quero ver o foguete. Deixa eu ver o foguete. Comfortable? As good as it's gonna get. Okay, I'll activate the seat. You should be able to use the machines to load the bullet you assembled. How do you operate this thing? Don't know. I never tried this one. But pilot seats are notoriously easy to use, so it shouldn't be a problem. Tudo bem? Não sei se eu tô fazendo certo. Ah, tá. Ali, ó. Eu não sei o que eu tô fazendo. Não sei se eu tô fazendo alguma coisa. Just hit the button and we're off. But we need to transfer our minds to the Ark. We also need to make sure it launches at all, so I tied them to a single switch. Just push the button and we're off. Boom. Here we go. No turning back. Thank you, Simon. Don't mention it. It's an amazing thing you did. Sorry for that, I want you to know I appreciate it. Teoricamente. Time, 20 seconds. Eu ainda vou ficar na tela. Just give it a second. Thought you guys would have better bandwidth in the future. Ah.
Tipo, eu vou continuar aqui. 10 seconds. 9. 8. 7. 6. You gotta be kidding me! 5. 4. 3. Come on, load! 2. Yeah, yes! Fuck yeah, we made it! Woo! E agora a gente fica aqui. Pois é. I'm still here. Catherine? I'm here. What the hell happened? I don't hope you. What went wrong? Nothing. They're out there, among the stars. We're here. No. We were getting on the Ark. I saw it. Cara, it finished loading just before it launched. Yeah, I saw. Then why are we still here? Simon, I can't keep telling you how it works. Exato. Listen. You know why we're here. You were going to the Ark. You just didn't carry over. You lost the coin toss. We both did. Just like Simon and Omicron. Just like the man who died in Toronto 100 years ago. No, this is bullshit. We came all this way. We launched the Ark. I know it sucks, but our copies are up there. Catherine and Simon are both safe on the Ark. Be happy for them. Are you crazy? We're gonna die down here with those fuckers living at large on a spaceship. They're not us. They're not us. I'm sorry you feel that way, Simon. I'm proud of what we did. We made sure that something of the hundreds of thousands of years of human history survived, that something lives on. No. Fuck this. Fuck this. Fuck you. Fuck you, Catherine. You lied. You. I believed in you. I trusted you. You said we're getting on the fucking Ark. We are on the Ark, you idiot. I didn't lie. I can't be responsible for your goddamn ignorance! Fuck! Sim! Ela falou um milhão de vezes, e era óbvio isso. Please don't leave me alone. Catherine? Catherine? Era óbvio. Acabou. Deve ter. Só que não sei como faz pra pular. É, mano. Whoa. Is this? Did it work? Funcionou. Mas isso que eu penso, tipo. Obrigado pelo follow, Caio Santana. É isso que eu penso, tipo. Tá. Eles estão na arca. Vou falar depois que acabar. Depois que acabar eu falo. Bonito, mano. Bonito. Ah, não. Pesquisa não, mano. Ah, não. Sem saco pra pesquisa. Renderizando aqui o mundo ainda. Calma lá. Paciência. Paciência. Deixa o mundo renderizar. Catherine? Oi, Catherine. I can't believe we actually made it. Sim, well, we did. I'm so relieved. It's okay, Simon. Everything's all right now. Então, pois é.
Não, não é nem isso, sim. O que eu penso, tipo... Sim, exato, então. Exatamente, tipo... Porque eles estão... O que eles pensaram seria em manter o conhecimento, né? Então, tipo, sei lá, se eles... Exato, eles não podem fazer nada, eles, tipo... Eles estão presos ali. Porque não é de fato, tipo... Não é uma vida, de fato. Apesar de ser uma vida, tipo, eles estão vivendo lá e tal, eles... Vai tocar, consegue fazer tudo. Mas eles, tipo, vão viver pra sempre do mesmo jeito. Pelo menos eu imagino. Eu duvido que eles que tenham programado, feito um programa pra, tipo, eles conseguirem envelhecer. Ou criar, tipo, uns filhos, assim. Tipo, não tem como, entendeu? Tipo, acabou ali. Então eles vão viver pra sempre da mesma forma. Então eu imagino que com o tempo, tipo, isso vai perder o sentido, assim. Porque eles ainda são humanos. Tipo, eles têm a consciência de um humano. As consciências deles, do que eles viveram antes. Então, tipo... sei lá, é muito utópico, sabe? É um... Vai, tipo... Não é... Tipo, por exemplo, se fossem robôs, se fossem, tipo, pessoas... Não sei. Será que se fosse robô também seria diferente? Tipo, se fosse androides, assim, vindo numa nave espacial. Será que seria diferente? Será que a sensação seria a mesma? Porque ali, de fato, tipo, por exemplo, eles não podem sair pro espaço, eles não podem explorar o oceano, eles não podem fazer nada. Não, o pânico acabou ali. Tipo, eles estão presos, eles vão viver naquele mundinho utópico, tipo, como se estivessem vivendo dentro de um sonho. Seria isso, assim. Eu não sei se isso é legal. Talvez na hora, nos primeiros 10 anos, talvez, mas depois. Matou o outro. Sim. Matei. Mas acho que não ia aparecer, acho que só acabava. Só acabaria daquele jeito. Não, mano, não faz muito sentido isso. Tipo, faz sentido. Mas não faz, tipo, por exemplo, eles já conseguiam viver dentro de robô. Eles já conseguiam, o problema era o UAU. Sei lá, eles poderiam... Não sei o que poderiam fazer. Era aquilo lá vivo, depois ele acordava e o bicho tava atrás dele de novo, será? Não sei, mano, morreu. O que importa é que morreu. Mas é bem merda, é isso mesmo que você falou. Não faz sentido. Ah, você viu no Alan? Então no final tem os dois. Entendi. Ah, mano, mas seria... É, faz sentido, né? Eu não pensei nisso. Fazia sentido deixar ele vivo. Porque eles poderiam ficar junto, pelo menos. Seria meio estranho, né? Porque seria literalmente duas pessoas iguais, que pensam do mesmo jeito, mas... Mas... Não sei, eu tenho muito a pensar. Eu não tenho uma opinião formada ainda sobre o jogo. É bom o jogo e a história é boa também. Mas, tipo... Na vida real, será que seria bom de fato se isso acontecesse? Não sei, mano. Eu tô muito... Muito intrigada. Muito intrigada com esse jogo. Muito bom, muito bom.